Apesar do Ministério da Economia garantir que a proposta de reforma tributária trata o setor de telecomunicações de maneira homogênea, o Sindicato Nacional de Empresas de Telefonia e de Serviço Móvel, Celular e Pessoal, o Sinditele Brasil, discorda ao dizer que a proposta da contribuição sobre bens e serviços pode elevar a carga sobre as teles de 47% para quase 49% e assim prejudicar a implantação do 5G aqui no Brasil, prevista para 2021, o que se soma ao desafio de regulamentar a chamada Lei das Teles, aprovada no ano passado. Além da gestão e reformulação de fundos, como o de universalização dos serviços de telecomunicações, o FUST. Para falar desses assuntos, nós convidamos hoje o presidente executivo do Sinditele Brasil, Marcos Ferrari, que vai analisar como tudo isso pode impactar o setor para além das reformas. Só para lembrar, já deixa o seu like e comenta aqui também se tiver alguma dúvida ou sugestão. Esse é mais um TC Entrevista, sejam todos muito bem-vindos. Ferrari, a Lei das Teles foi instituída em outubro do ano passado, com foco na modernização dos contratos das empresas de telefonia, e isso veio acompanhado da promessa de aumentar investimentos no setor. De lá para cá, a gente já pode dizer o que avançou com a nova lei? Bom, a nova lei ela foi regulamentada há pouco tempo. Ela foi sancionada em outubro do ano passado e, de fato, Melina, ela foi regulamentada 2 meses atrás, dois meses, um pouquinho atrás, quando justamente da posse do novo ministro, o Fábio Faria, no qual no ato da posse dele ele também já editou o novo decreto. Então, como o decreto ele é muito recente ainda, né, ainda não temos os efeitos, porque justamente a Anatel está ainda regulamentando o efeito prático do regulamento. Agora, o fato é que os investimentos de telecom sempre são muito. Telecom lidera os investimentos há vários anos, né, justamente porque nós temos uma característica tecnológica cuja o ciclo de investimento é muito curto. Então, a cada geração se renova o investimento. E como a geração tecnológica é muito curta, né, 4, 5 anos, 6 no máximo, acaba que isso nos dá uma característica cujo investimento, por definição, é alto. Então, com certeza, nós somos o setor de infraestrutura cuja relação é isso. Agora, Arthur Coimbra, do Departamento de Banda Larga do Ministério das Comunicações, disse recentemente que as operadoras de celular teriam pelo menos 3 bilhões represados com a dificuldade de instalar as novas antenas no país. Ele afirmou também que o investimento poderia ser feito no prazo de um ano se a lei das antenas fosse cumprida. Quais entraves o senhor enxerga para o setor relacionado especificamente à questão das antenas? Elina, foi um grande avanço no mês passado ter a regulamentação da Lei Geral de Antenas. Né? Ela foi regulamentada. Nós esperávamos a regulamentação há quase 5 anos, né? A lei de 2015, ela foi aprovada e sancionada em 2015, e a expectativa sempre foi muito grande de regulamentar essa lei, né? Uma vez que justamente ela permite destravar os investimentos. Né? E esse montante de investimento mencionado, de fato, é nessa mais ou menos nessa cifra, uma vez que os investimentos que ficam retraídos, né, represados pelo fato de não conseguirmos instalar as antenas, tem um efeito negativo para a taxa de investimento do país. Então, mais uma vez, assim, parabenizando a equipe do Ministério das Comunicações, o ministro Fábio Faria, por ter, vamos dizer assim, de maneira bastante célere, né? O ministro tomou posse há poucos meses, né? 2, 3 meses que ele tomou posse e já, vamos dizer assim, sancionou junto com o presidente Bolsonaro o segundo decreto que destrava os investimentos em telecomunicações. Claro que, obviamente, como tem ainda uma questão municipal a ser resolvida, né? As leis
que regulamenta o uso e ocupação do solo é municipal. A lei geral de antenas, ela pode oferecer, né, de fato é o que nós esperamos, uma melhoria regulatória em relação à instalação dessas antenas, né? Nós tínhamos um estoque de antenas esperando a ser instaladas de 4 mil nas grandes cidades. Então, de fato, esse decreto vem permitir que haja esse destravamento do investimento com essas antenas. É justamente sobre isso que o senhor acabou de responder, que agora foi retirado, a partir do resultado das eleições municipais desse ano. Em que sentido o resultado dessas eleições pode influenciar, sobre esse obstáculo que, na visão do ministro Faria, foi removido com o decreto? Bom, acho que vale um esclarecimento, Leopoldo, que a competência continua do município, tá? Então, o município tem a competência constitucional de regulamentar o uso e ocupação do solo, tá? O que o decreto federal faz é criar o silêncio positivo. O que é o silêncio positivo? A competência continua do município, mas caso o município não se manifeste em 60 dias, nós conseguimos ter a licença precária, ou seja, a licença está liberada para instalarmos a antena, né, de tal maneira que, cumprindo todos os requisitos técnicos da Anatel e, da mesma forma, cumprindo os requisitos técnicos do município, não haveria motivo para cassar a licença. Mas, caso o município encontre algum tipo de gabarito que não esteja atendido, o município pode, sim, cassar a licença, tá? Então, só esse esclarecimento de que o que o decreto fez da LGA foi criar o silêncio positivo, que é, o nome já diz, né? É realmente muito positivo para o setor, né? Permite aí termos uma possibilidade maior para instalar infraestrutura em todo o país, que é fundamental, né? A gente viu na pandemia que a conectividade ela foi considerada, né? Telecomunicações foi considerada um setor essencial nesse momento de pandemia. Então, daqui para frente, eu acho que o mundo vai ser mais digital. E, de fato, precisamos ter leis mais modernas, né? Eu acho, na minha opinião, é que os prefeitos gostaram do decreto, porque muitas vezes, né, o investimento no município vai gerar emprego, né? Então, pegando o exemplo do município de São Paulo, né? Só o município de São Paulo nós tínhamos aproximadamente 1.800 antenas paradas, né? Os pedidos estavam parados na prefeitura, né? Agora a gente pode fazer esses investimentos correspondentes a aproximadamente 2 bi e possibilidade de empregar até 40 mil pessoas. Ou seja, para o município é bom, porque roda a economia, né, gera riqueza e, mais importante para nós, gera conectividade para a população. O deputado Agnaldo Ribeiro, relator da Comissão Mista da Reforma Tributária, afirmou que a grande missão é ajustar a construção de um sistema tributário que seja simples, transparente e que tenha, claro, segurança jurídica, previsibilidade e neutralidade e também progressividade. Na sua visão, Ferrari, isso deve ser traduzido a favor do setor? Sim, com certeza. Nós temos uma matriz estatística, né, que nós ocupamos no ranking do Banco Mundial, primeiro lugar de horas gastas para apurar os tributos a serem pagos, né? Então, estamos em primeiro lugar nesse quesito que, de fato, mostra o quanto é complexo o sistema tributário brasileiro, tá? Qualquer reforma que venha para simplificar essa complexidade, nós vemos com bons olhos, tá? Agora, telecom aqui no Brasil tem uma carga tributária que é um ponto bem distante da curva. A nossa carga tributária no ano passado, né, pegando total de tributos pagos sobre a receita líquida do setor, deu 46,7%, tá? Ao passo que os 15 países que mais acessam banda larga móvel no mundo é 10,1%. Então, assim, nós temos uma carga tributária que é mais de 4 vezes maior do que a média dos países que mais acessam banda larga. Então, o que nós defendemos é que tenha, primeiro, simplificação tributária; segundo, redução da carga tributária, porque dessa maneira é possível ter mais consumidores consumindo telecomunicações
né, permitindo que todos os benefícios da conectividade possam ser, de fato, usufruídos, chegando principalmente à população mais vulnerável, porque o nosso sistema tributário ele é muito regressivo, tá? Ao passo que o que nós também defendemos que tenha uma progressividade do nosso sistema tributário, de tal maneira que aqueles mais vulneráveis tenham uma incidência tributária proporcional aos seus rendimentos. Ou seja, isso permite ter uma melhora do acesso à população vulnerável ao serviço de telecomunicações. Seu Ferrari, o setor de telecomunicações defende o uso de fundos setoriais e aceleração da reforma tributária como ferramenta para a expansão de conectividade em áreas remotas do país. Na esteira, o Senado tem um projeto em pauta que transfere recursos do Fundo de Universalização dos Serviços de Telecomunicações, o FUS, para famílias de baixa renda. Como isso é visto pelo setor? Olha, assim, de fato, como é que funciona o investimento em telecomunicações? Como é que ele chega à população? De duas maneiras. Né? Você tem o investimento privado, que chega pela viabilidade do negócio, pela viabilidade econômico-financeira. Né? E onde não é viável é justamente o investimento público que tem que chegar. Tá? Nos últimos anos, né, como falei anteriormente, o nosso volume de investimento privado é muito elevado. Né? Ele já é alto por definição, pela própria característica do setor. Tá? E nós também pagamos, né, nós contribuímos uma parte da receita para o FUST, que é o Fundo de Universalização do Serviço de Telecomunicações. E nos últimos 20 anos, né, quase 20 anos do fundo, nós contribuímos 25 bilhões de reais para o fundo, isso em valores históricos, e até o momento não foi aplicado nenhum centavo desse recurso, tá? Que é justamente para fazer chegar o Serviço de Telecomunicações onde não é viável. Né? O FUST foi criado para isso, né? Para permitir universalizar o serviço de telecomunicações. Então, toda vez que tem uma proposta que permita usar o FUST, e principalmente para a população mais vulnerável, nós vemos com bons olhos, porque, de fato, é uma possibilidade de que a pessoa que não tem condições, né, ou que tem uma dificuldade financeira, né, os bairros mais distantes, os bairros mais carentes, a população mais vulnerável, possam, de fato, usufruir de todo o benefício que as telecomunicações oferecem, que é acesso à educação, saúde, mobilidade urbana, segurança pública. Né? Ou seja, é um serviço público por definição. E quanto maior o acesso, melhor para o país. Uma última pergunta. Na avaliação de vários executivos de telecom, o setor é resiliente e tem uma responsabilidade enorme com o país. Como o sucesso do leilão 5G e as reformas econômicas propostas pelo governo impactam nessa perspectiva? Positivamente. Né? De fato, o Brasil precisa de várias reformas. Foram feitas muitas nos últimos anos, desde 2016, várias reformas foram realizadas. Né? As mais recentes foi a reforma da Previdência no passado, a própria reforma do setor de telecomunicações, que também foi aprovada e sancionada no passado. Esse ano tivemos a reforma do marco regulatório do saneamento. Foi aprovado no Congresso agora, no mercado de gás. Tudo isso é favorável, porque destrava os investimentos. Né? E, para o nosso caso, quando você tem um conjunto de reformas que melhora a performance da economia, é melhor, porque quanto maior o crescimento econômico, melhor para a gente. Né? Quanto maior o crescimento, maior a renda, maior o emprego, maior o consumo de telecomunicações. Então, eu venho só a corroborar essa posição desses executivos, me somar a eles, né? Na verdade, de fato, esse aumento, essas reformas geram um efeito positivo para a economia e para o setor de telecomunicações de maneira mais específica. Perfeito, muito obrigada pelos esclarecimentos, Ferrari. A gente segue acompanhando, como sempre. Seja sempre muito bem-vindo também aqui ao TC. Próximo, um abraço. Obrigada.